Disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights to never die. My father told me. Can't put out, carve your name into those shining stars. He said go venture far beyond the shores, don't forsake this life of yours. I'll guide you home no matter where you are. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. When I was just a kid, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights to never die.
꿈나무야 나이스 베니아 딴 베니아 딴 쭈쭈해 쭈쭈해 하던 사회를 감 쭈쭈해 쭈쭈해. Então assim, eu queria saber de vocês, uma por uma, vai falando, cada um vai passar um por um. Queria saber o que vocês sentiram depois desses minutos aí que a gente passou lá. As pessoas terem vários problemas, às vezes acham que o mundo vai se acabar, pensam várias coisas e depois de ver eles passando uma alegria tão... Não dá pra explicar, é algo que eu não consigo explicar, o que eu tô sentindo, o amor, que eu não queria sair de lá, foi muito curto tempo, eu queria voltar. Se eu pudesse eu voltava, porque as meninas não só todo mundo chegava pra falar com a gente, mas tava uma felicidade, um amor de estar vendo a gente ali, de poder interagir. E eu acho que a gente trouxe a animação que eles estavam precisando. Acho que foi uma coisa bem inesperada, a gente tava com um outro pensamento. Outra visão, e ao chegar lá foi tudo diferente. No início ficamos meio retraídos, mas depois a gente conseguiu se interagir muito bem com ele. Teve gente que recebeu cantada. Teve gente que deu a caixa! Eu comecei a falar com a galera lá, tipo, chegou uma hora que tipo, tava falando normal com eles, né? Como se fosse falando com eles, assim. Colega seu, né? Colega meu, tipo, nem tava percebendo a diferença de mim e eles, assim. Nem parecia que eles eram de lá. É isso, teve uma hora que eu tava com o Adrian, que tinha dois moleques que era como se fossem pessoas normais, assim, com a gente. Estavam brincando, estavam falando. E ver que, tipo, mesmo com as dificuldades, eles são felizes. Eles... Né, tentam ser felizes, eles são felizes e a nossa visita acho que foi muito importante para eles, não só para levar a arrecadação, mas sim a alegria que eles buscam. Não é como todos aqui, mas é minha milésima vez que eu venho nesse orfanato Larveira, porque basicamente relata a minha vida inteira foi nesse Larveira, porque reflete tanto na realidade de umas pessoas que queriam ter a nossa vida e a nossa, como queriam estar no lugar deles também, entendeu? Porque é ser humano como a gente. E são pessoas encantadoras. Minha vida toda, antes de haver a minha adoção, passei aí por um bom tempo. Tenho vários, diversos amigos aí dentro. E, velho, é uma coisa sensacional estar com essas pessoas, estar do lado dessas pessoas. É minha vida, vai seguir, vai continuar seguindo a minha vida, vindo pra cá várias vezes. Agradeço muito de coração, obrigado. Pessoal, eu queria, na verdade, foi uma experiência, uma primeira experiência, eu nunca tinha vindo com um outro papel, não mais nesse papel de aluno. Os papéis se inverteram, vim como professor. Eu, na verdade, só tenho que agradecer a vocês por tudo que vocês fizeram, pela doação. Ninguém pensou em nenhum momento em equipe, ninguém pensou quem tá com mais ponto, quem tava fazendo, quem não tava fazendo. Pelo contrário, vocês foram lá. Brincaram, se divertiram, interagiram, incluíram e deram o mais importante, que é amor, tá? E eles retribuíram da melhor forma possível, creio eu. Então eu só tenho que agradecer, na verdade, a vocês. Pra Julia é uma manteiga derretida. Vamos lá. Eu acho que não. Eu sou muito feliz de trabalhar numa escola que tá sempre preocupada com o bem-estar do outro. Eu acho que foi lindo por tudo isso que Lucas falou, porque vocês esqueceram um segundo que foi a equipe Eden. E eu estou muito feliz, muito feliz, muito feliz. Eu só tenho a agradecer pelos meus alunos lindos. Eu achei a experiência bem diferente. Eu nunca passei por essa experiência, na verdade. E ajudar as pessoas de uma forma de filantropia. Eu esqueci que eu tinha levado aquelas coisas pra ajudar, porque eu acho que o que eu senti, o que eu passei pra eles, a alegria, o que não é todo dia que eles veem isso. Arrasou. Todo mundo marcado pelo Arthur. Uma salva de palmas pra vocês.